Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a nossa nona aula do curso de Sistemas Polifásicos para Engenharia de Telecomunicações, ET076. Hoje é o dia 15 de julho de 2024. Neste momento são precisamente 17 horas e 7 minutos. Na aula anterior, nós estávamos vendo a questão da indefinição aqui no, na carga triângulo. Vamos descendo aqui os slides aqui bem rapidamente. Topologia. Aliás, aqui estamos com o arquivo errado, não é esse daqui. Esse daqui é a topologia estrela. Vamos aqui abrir aqui. O arquivo correto aqui. Cadê aqui o PowerPoint? É carga triângulo. Pronto, aqui está o arquivo correto. Então, vamos lá. Na aula passada, nós não estávamos podendo aqui fazer nenhuma alteração. Agora aqui deu uma travada aqui, a gente não está conseguindo mover aqui. No anterior, a gente conseguiu mover rapidamente, né? Acho que é porque está carregando, será que é isso? Acho que é porque ainda está carregando aqui os slides. É que pena, a gente tinha deixado ele aberto com antecedência aqui para agilizar aqui, mas a gente abriu o arquivo errado. Bom, tudo isso aqui nós já vimos na aula passada. Daí dá umas travadas aqui. Olha lá, não dá para querer ir muito rápido aqui, não. Quando ele terminar de carregar todos os slides, aí ele fica mais rápido. Mas enquanto ele estiver carregando os slides aqui, são 194 slides, quase 200. Então, realmente, ele fica travando aqui. Fica lento. A OBS também deixa aqui o computador lento. Era o slide 104, se não me engano. Era o slide 104. Nós já tínhamos entrado aqui então, na questão das correntes, que é quando que o assunto realmente começa a ficar difícil aqui. Então, a gente viu aqui o multímetro lá do circuit maker, como é que a gente vai usar. Ok. Infelizmente, não deu para salvar o arquivo, né? Estava travado ali. Tinha dado um bug na nossa licença aqui, mas agora está tudo acertado. Então, leiamos aqui. Na ligação estrela-estrela que a gente viu nas aulas anteriores, as correntes na fonte e na carga e na linha são iguais, e por isso, seus ângulos são iguais aos ângulos das seções da fonte, porque é uma carga resistiva. Na ligação estrela-triângulo, que é o que estamos vendo agora neste capítulo, pelo mesmo motivo, as correntes na linha têm os mesmos ângulos das tensões na fonte, tal como demonstrado a seguir. Porque a carga aqui, ó, ela age como um supernó, né? Então, se a carga é formada por elementos resistivos, então esse supernó aí não importa qual é a transformação, o equivalente, mas também vai agir como um elemento puramente resistivo. Então, a estrela de resistores e o triângulo de resistores, na condição de supernós aqui, não vão provocar nenhum desvio de fases aqui. Então, aqui, ó, vejamos aqui, medição das correntes nas linhas por amperímetro AC, lá do circuit maker. Então, aqui, ó, na carga estrela. Então, considerando que são os mesmos elementos aqui, ó. Então, aqui, ó, tanto na ligação na carga estrela como na carga triângulo, nós temos aqui a mesma impedância aqui. É o mesmo valor de impedância. Se não me engano, era 1 kΩ. Era 1 kΩ. O mesmo, DCM. Vamos lá. Vamos ver aqui. Então, aqui, ó, para a carga em topologia estrela, a corrente medida aqui era de 76,2 microamperes RMS aqui. E que são aqui, ó, 998,7 microamperes de pico. Já para a carga triângulo, medimos 2,16 miliamperes
RMS, e que equivalem aqui a 3, né? 3 miliamperes de pico. Então veja que a corrente triângulo ela é o triplo, né, da corrente estrela, considerando que é o mesmo motor, né, o mesmo motor em topologia estrela ou topologia triângulo. Então, quando você pega o mesmo motor, você liga ele em estrela, depois você liga em triângulo, você triplica o valor da corrente. Vamos ver aqui. Mas isso daqui, pessoal, é a corrente, não no motor, tá? Porque a gente vai ver mais para frente que a corrente no motor ela aumenta em raiz de 3. Aqui é a corrente na TL. Veja que os amperímetros estão na linha de transmissão, ok? Eles não estão no motor. A análise da corrente no motor é outra história, é algo mais complicado, e nós ainda não entramos nesse aspecto aqui. Como diz aqui ó, o nome aqui, do capítulo, aqui, ó, é corrente na linha, não é corrente no motor. Então, na linha, você triplica a corrente. Isso aqui é uma coisa que costuma bagunçar a cabeça dos alunos aí. Vamos lá. Aqui. Os valores de corrente medidos não são exatamente os valores esperados. Porque aqui ó, era para ser exatamente 1 miliampere. Porque nós tínhamos 1 volt de pico. 1 volt de pico e 1 kOhm, né? Então era para dar 1 miliampere de pico aqui. E aqui era para dar 3 miliamperes. A gente vai ver depois como que chega nesses 3 miliamperes, mas não, né? Deu um pouco abaixo. E por que isso? Vamos ver aqui o circuit maker, ele modela as coisas aqui. Então, isso acontece porque o simulador considera a inevitável queda de tensão no amperímetro, porque ele fica em série, né? Então ele vai acarretar em uma pequena queda de tensão inevitável. O modelo de amperímetro usado na simulação possui uma resistência de 1 microohm. E essa resistência é configurável. Você pode ir lá no circuit maker, no modelo, e mudar esse valor aí. Eu acho que ele não permite colocar zero, tá? Porque se você colocar zero, vai dar bug no método numérico usado lá. Então, zero parece que ele não permite. Mas você pode reduzir isso aí. Mas a gente deixou aqui um microohm porque é um valor usual, né? Sendo assim, os valores podem ser corrigidos para os resultados esperados. Mas me parece que ele não aceita exatamente zero. Ou então, se ele aceita zero, na verdade ele está mascarando, né? Ele está colocando um valor muito baixo ali. Porque se for zero, zero, zero mesmo, ele não tem como medir essa corrente aí. Vai ser um curto-circuito virtual e não tem como medir. O método numérico não vai aceitar. Mas continuamos aqui. Aqui, para a carga em star, estrela, aqui, ó, as correntes aqui, né, estrela, estrela, aqui, ó, como estão marcadas aqui, Y, estrela, estrela, na linha de transmissão, isso aqui é TL, né? Azinho, azão, bezinho, bezão, cezinho, cezão. Então, aqui são os valores esperados. Aqui. Então, aqui ó, são os valores com esse pequeno erro, né, devido à queda de tensão no amperímetro, mas aqui é o valor teórico. E aqui também, para a carga triângulo, aqui também os valores teóricos. Então, triplica, né? Vamos ver aqui. Ah, mas olha aqui, galera. Aqui, ó, a gente ainda não viu qual é o valor desses ângulos aqui, tá? Temos que calculá-los. Temos que calculá-los. Aliás, vamos até observar aqui empiricamente com o circuit maker. Mas, pelo menos, com o amperímetro AC, RMS, a gente conseguiu descobrir aqui, ó, que você triplica a corrente. Lembrando que na forma polar é sempre o valor de pico, tá? Tem muito livro aí de circuitos elétricos que coloca o número complexo polar usando o valor RMS. Não, isso daí é um absurdo, tá? É um absurdo isso daí. Não existe. Não existe número polar aqui com o valor RMS. Aqui, ó, então, a carga em star, aqui, vamos ver aqui uma coisa. Aqui. Tinha muita coisa que a gente deveria ter atualizado aqui, mas estava travado, né, na hora passada. Então, aqui na carga estrela, aqui, então, 1 miliampere. Inclusive, aqui também tá com um tamanho diferente aqui. Vamos ver aqui, qual que é o tamanho que está aqui? 36.
E aqui tá 32, né? Por que ficou diferente aqui? Vamos aumentar aqui. 36. Pronto. Então, aqui é a corrente. Mas aqui é a corrente na linha, tá? Isso aqui é algo que os alunos costumam errar demais aí, barbaramente. 36 aqui. Então, aqui, ó, nas linhas aqui, tal. O motor em ligação estrela puxa 3 vezes mais corrente na linha do que o mesmo motor, que é o de same aqui, ó, é o mesmo motor em ligação star, estrela. Vamos pegar nossa garrafinha d'água aqui. E vamos lá. Então, aqui está a referência aqui. Então, a nossa referência de fase aqui, para essa análise aqui, é a corrente na linha A, porque é tudo resistivo mesmo, né? Então, se a tensão na fase A está com 0 grau, então a corrente na fase A, na linha, vai estar com 0 grau também. Agora, aqui, para a carga triângulo, aí temos que ver aqui, né? Que ângulo será esse daqui? Vamos dar aqui, então, uma. Vamos lá. E vale lembrar que não adianta afirmar assim que o motor triângulo é que ele vai agir como um supernó resistivo aqui, porque você vai ter interação entre as fases, né? Então a interação entre as fases vai gerar desvios de fase na linha de. Então aqui estão as correntes na linha, aqui aqui é para a carga star. Então, aqui estão as fases, 0 menos 120 mais 120, ok. Vamos ver aqui. Medição das correntes nas linhas por osciloscópio. Osciloscópio virtual do circuit maker para carga triângulo, delta. Então, vamos ver aqui. Olha lá, parece que não houve alteração, né? Olha lá. Aqui ele mudou o fundo de escala, então parece que diminuiu aqui para o triângulo, mas não, né? Aumentou. Ok. Vamos lá. Então aqui, ó, isso daqui a gente fazia lá no antigamente no Cefet. Os alunos lá do curso técnico eles usavam o osciloscópio e mediam isso daqui. Então, aqui a gente obteve então a medição aqui visualmente, né? 0 menos 120 e mais 120. Ok, então aqui as correntes. Aqui as correntes para a ligação triângulo e as correntes na fase, né, para a ligação estrela. Então, aqui ó, é o IA para a carga triângulo e aqui o IA para a carga estrela. Repare que, mesmo havendo essa interação entre as fases, continua aqui dando a mesma fase aqui, né? Continua aqui em fase. Então, aqui, ó, para a carga triângulo, aqui, ó, vai ser 0 grau também. Aqui. Ok. E aqui estamos analisando o caso resistivo, que é o mais fácil. Vamos lá. Então, a corrente na linha aqui, ela simplesmente triplica. Simplesmente triplica. Você não muda as fases. Seria bacana se nós simulássemos, né? Isso daqui para um sistema com componente reativa, né, indutiva, né? Vamos colocar aqui um aviso aqui, um advice. Aqui, ó. Simular para carga mista, tem a parcela reativa, indutiva. Vamos centralizar aqui. Vamos colocar aqui com um amarelo bem chamativo aqui, que é para a gente lembrar aqui de depois em casa fazer isso daqui, acrescentar esses slides aí.
Então, pessoal, ainda que tenha parecido aqui um pouco difícil aí para os senhores aí, mas o que nós vimos aqui ainda é apenas a parte fácil. Agora aqui a gente vai entrar realmente na parte cabeluda aqui da coisa aqui. Deixa eu só reduzir um pouquinho aqui, agora que ficou estourado aqui. Vamos agora para a corrente. Dentro do triângulo aqui, né? Aí vai complicar. Essa é a parte que os livros costumam omitir. Eles costumam não falar sobre isso. E quando eles falam somente para o caso do sistema equilibrado. Eles não abordam essa questão aqui para o sistema desequilibrado, porque eles sabem, né? O abacaxi que é isso daqui. Vamos lá, vamos ver aqui. Vamos lá. Vetor da corrente na carga polígono. Isso aqui vale para qualquer sistema polifásico. Então, para o trifase, aqui, trifi, aqui seria IAB, IBC e ICA. Ok, isso aqui a gente já viu. Ih, deu uma travada aqui. Vamos esperar aí destravar aqui. Pronto. Ok, nada de novidade aqui. Então, aqui as correntes, vamos ver aqui, vamos voltar aqui. Apesar de que a gente não tinha apresentado isso daqui, né, antes. Mas, senhores, fiquem atentos, tá? Isso daqui não é corrente de linha, tá? Corrente de linha é o que está na transmissão, tá? Isso daqui você pode chamar de corrente triângulo, corrente dentro do motor. Ok, então aqui é a definição das relações de fase, né? Então aqui é o equilibrado. Então, aqui está o nosso triângulo aqui, com os seus respectivos Zs. E repare que o ZBC, a corrente aqui, né, está atrasada de 120 graus, né? Então, o desenho aqui é mais ou menos pertinente, né? Porque o desenho aqui mostra a relação de progressão de fases, né? É 0, menos 120 e mais 120, né? Mostra que a nossa progressão aqui. Então, ok, aqui, beleza. Vamos lá. Então, isso daqui é a minha forma preferida de representar aqui a carga triângulo, porque o desenho aqui ele é autoexplicativo, ele induz você ao acerto. Aqui nós já mostramos esse desenho aqui na aula anterior. Então, aqui nós temos as malhas, né? Mas vale lembrar que então dentro do triângulo que nós temos uma malha, né? Vamos lá. Ah, agora aqui tem várias formas aí de você mostrar isso aqui. Ok, você tem esse daqui é que os livros mais usam. Mas tudo bem, vamos lá. Vetores de corrente. Então na fonte star, fonte estrela, IA'ninho, IB'ninho e IC'ninho. Agora, aqui na transmission line, nós temos o IAzão, IBBzão e ICCzão. E na carga delta aqui, IABão e IBção e ICão aqui, né? Tem que saber pronunciar essas coisas aí, né? Ok. Agora, aqui, ficou meio apertado aqui, né? Vamos reduzir um pouco isso aqui. Ah, mas tem aquele bug. Tem que primeiro reduzir e aumentar aqui. Então, aqui são o vetor, né? É o vetor aqui, gerador de fases, né? Que serve aqui para os sistemas equilibrados. Ah, peraí, eu sempre esqueço aqui do bug aqui. E aqui também, vamos lá. Então, agora sim, agora vai dar a divisão aqui. 34. E aqui a gente pode arrastar um pouquinho aqui isso aqui. Vamos ver aqui. Pronto. E lá vamos nós. Adelante. Então, aqui a ligação é estrela-triângulo. Então, está aqui a nossa carga aqui. Então,
Então, na fonte, né, a corrente na fonte é igual à corrente na TL, porque a fonte está ligada em estrela, né? Então, isso aqui já é uma grande ajuda para nós, para nós outros aqui. A gente reduz aqui a quantidade de variáveis aqui. Então, aplicando o Kirchhoff, né, para o supernó, então, tomando a nossa carga como um supernó, então, o Ieninho mais o Ibeninho mais o Cieninho é igual a 0 amperes, e o Iaão mais o Ibibibão mais o ICCzão aí são também 0 amperes. Uma grande ajuda aqui para a nossa aqui. Então, para quem não sabe, aqui até podemos aqui colocar um indicativo aqui. Então, aqui nós usamos o LCK aqui. Só queria saber por que que ele não ajeitou aqui. Oh, que coisa ruim que é isso aqui. Vamos lá, tirar aqui, vamos pegar daqui. Pronto. Então, isso aqui é LCK aqui para supernó, né? Supernó, que é o motor aqui. Vamos ver aqui. Então, aqui a carga é triângulo aqui, então usando LCK aqui. Aqui a corrente do triângulo aqui. Então, a corrente do triângulo é a corrente na TL, na linha de transmissão, mais a corrente aqui do outro lado aqui para cada bolinha aqui. Vamos pegar aqui o nosso raio aqui. Vamos ver aqui inserir formas raio aqui. Vamos lá. Então, ó, cada bolinha aqui, ó, é um entroncamento aqui onde eu posso aplicar a LCK. Então, cada linha aqui, ó, desse sistema aqui é uma bolinha aqui, ó, é um desses nós aqui. Então, a LCK que fala que o que entra é igual ao que sai, né? Então, aqui, ó, em cada bolinha aqui, ó, o que entra em cada bolinha aqui é, vamos ver aqui. Dentro do triângulo, aqui, o que entra em cada bolinha aqui. Não, aliás, aqui ele colocou o que sai. O que sai de cada bolinha aqui, ó, vamos pegar essa daqui, ó. O que sai dessa bolinha aqui, ó, é o Iabão vermelho aqui, ó. É o que sai. Agora, o que entra nela é o Iazinho. Opa! Cadê aqui? Iazinho e o Iceazão aqui, ó. Iceão aqui. Então, aqui é o que entra no nó. E aqui, ó, é o que sai do nó aqui, ó. Ok? Ah, a gente deu uma reajeitada aqui, né? Então eu tenho de um lado aqui, ó, a corrente na TL, na linha, e do outro lado aqui, ó, as correntes internas do triângulo. Então aqui nós temos um sistema aqui de três equações, três incógnitas. Porque a corrente na linha a gente pode encontrar. A gente já mostrou no, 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 na parte anterior aqui como a gente acha as correntes na linha. Só que agora nós temos essas três incógnitas, Iabão, Ibeção e Ice1. Então, aparentemente, está tudo ok, né? Você tem sistema de três equações e três incógnitas. But, o problema é que elas são linearmente dependentes umas das outras. Então, você cai aqui na indefinição, como a gente vai ver aqui na sequência. Vamos lá. Então, aqui é o mesmo desenho que nós temos aqui, ó. Estou aqui desenhado aqui, tomando como parte central aqui o triângulo. Então você tem esse círculo em volta aí, e para o aluno desavisado, isso daí parece uma malha, né? Então, isso aqui costuma cair muito em concurso público, porque quem não tem prática vai dançar, vai rodar aqui. Para lidar com esse tipo de questão, você tem que ter entendido muito bem aquilo que vocês aprenderam na matéria de ciclos elétricos 1, que seria a definição de nó topológico e malha topológica. Então, repare que, embora nós tenhamos essa linha formando esse círculo em volta, mas é um curto-circuito, né? Então, essa circunferência em volta aí
Na verdade, é um único nó apenas, que é o centro aqui da fonte, né? Aqui, ó, esse é o neutrinho aqui, ó. Então está marcado aqui, ó, é o neutrinho aqui, é o neutro da fonte. Ok. Então aqui nós temos esses seis, essas três malhas aqui, ó, em volta, e a malha interna aqui, ó. Então o que acontece é que parece que nós temos aqui um sistema de quatro malhas, mas não, é um sistema de três malhas. Por quê? Todo sistema elétrico, ele tem que ter um nó de referência e uma malha de referência. O nó de referência é o terra, que você usa lá no método das tensões nodais. Agora, a malha de referência é a malha zero que você usa no método das correntes de malha. E geralmente o pessoal usa a malha externa para ser a malha zero, mas aqui nós não podemos usar aqui o externo, porque o externo seria um nó aqui, né? Não é uma malha. Então a gente usa o interior do triângulo como sendo a malha zero, né? Então você teria essas três correntes de malha em volta aí. Então na malha interna ao triângulo a corrente seria zero. Porém, essa corrente interna é uma corrente de referência. Só que você pode mudar isso daí à vontade. Da mesma forma como o terra, por exemplo, de um circuito elétrico. Se você quiser, você pode mudar, tirar ele de 0 volts, colocar qualquer outra tensão, porque todas as demais tensões nodais são obtidas com base na tensão de terra. Então, igualmente aqui também. Todas as tensões de malha são obtidas a partir da corrente na malha zero, que geralmente nós usamos como tendo valor zero, amperes. Mas não, pode ser qualquer outro valor. E o sistema vai dar certo do mesmo jeito. Quer dizer que então nós temos uma indefinição aqui, porque essa malha interna ela pode assumir qualquer valor que você queira, porque as demais correntes de malha são obtidas a partir dessa daí. Então isso daqui é uma coisa que realmente dificulta a nossa questão, a nossa análise aqui. Vamos ver aqui. Vamos lá. Agora aqui aquele cálculo chato que nós havíamos feito para as tensões. Vamos ver aqui. Esse aqui é o slide 128, 2 elevado a 7 mais 1. Então, é esse mesmo formato aqui nós havíamos observado lá atrás. Vamos ver se conseguimos localizá-lo na medida do possível. But está difícil aqui. É o slide 66. Vamos lá. 3, 2, 1 e já. Tá aqui, ó. Então, esta mesma sequência aqui, ó, essa sequência mágica aqui, nós vamos usar aqui para a corrente dentro do triângulo. Então, é Ctrl-C, Ctrl-V, mas vai surgir ali uma pequena diferencinha, uma diferencinha marota. Mas, aqui onde estávamos aqui. Então, olha só, a corrente aqui na TL. Ok, aqui o vetor gerador de fases. Agora aqui a corrente dentro do triângulo, aqui também, está aqui a definição, né? Gerador de fases, aqui, é total balance, balanceado, equilibrado. Agora aqui, ó, aquele deslocamento ali, ó. Aquele deslocamento. Só que lá no cálculo das tensões, aqui a gente colocou o azul em cima. O azul aqui, que seria o VBC. Vamos ver aqui de novo, era o slide 60 e... 60 e alguma coisa, cadê? Aqui. Então, aqui, ó, para las tensiones, aqui, ó, a gente colocou aqui, ó, azul, verde, vermelho. Agora, aqui, a gente usou isso aqui por causa, justamente aqui, dessa relação aqui, né? Cadê aqui? Que eu tinha obtido aqui pela LTK. Então, a LTK nos levou aqui, ó, a colocar aqui, ó, azul, verde e vermelho. Agora, a LCK vai agora nos indicar aqui, ó, outra ligação, porque cadê aqui a LCK? Aqui, ó, aqui é green, red e blue. Aqui, ó. Então, aqui a ordem é diferente, mas não me culpem. A culpa disso é LTK-LCK. O LTK mandou colocar azul, verde e vermelho. O LCK mandou colocar verde, vermelho e azul. É culpa deles, não é culpa minha. Então tá aqui, ó. Então aqui, ó, estão aqui os vetores aqui, né? Os fasores aqui, unitários. Então pronto, aqui eu estou fazendo essa subtração aqui.
A gente obtém isso daqui, ó, é raio de 3, aqui, ó, é o vermelho que é raio de 3, no ângulo de menos 30 graus. Lá nas tensões, lá nós tínhamos obtido mais 30 graus. Aqui é menos 30 graus. Então, aqui, ó, a corrente na TL é a corrente dentro do triângulo vezes isso daqui, ó, esse valor aqui. Então, a corrente na TL é maior do que a corrente no triângulo, não é mesmo? 1,7 vezes maior. Então, está aqui, ó, como é que chama? Proporção aqui, né? Proporção está aqui. Então, aqui está o vetor gerador aqui, né? Então, aqui está. Aqui, ó, a corrente na TL é raio de 3 no ângulo de menos 30 graus vezes a corrente dentro do triângulo. Agora, geralmente a gente quer achar a corrente dentro do triângulo, né? Aí é só inverter aqui, né? Então você pega a corrente na linha que você já encontrou, que você já calculou, e divide por raio de 3 no ângulo de menos 30 graus. Vai ficar 1 sobre raio de 3 no ângulo de mais 30 graus. Ok, então aqui as correntes aqui, ó, na nossa fonte aqui, né? E aninho, e beninho, e seninho aqui, as correntes aqui na carga e as impedâncias aqui. Então aqui os sentidos convencionais aqui. Beleza? É importante tomar cuidado com essas flechinhas aqui, ó, porque se você erra essas flechinhas, pronto, né? Dançou, né? Então aqui o centro da fonte estrela é sempre a referência, né? Então o mais é o lado oposto aqui, ó. Ok. Agora aqui a LTK, aqui, ó. Então dentro de cada malha aqui, a soma das tensões aqui nos ramos é zero, né? É zero aqui, ó. A soma das tensões dos elementos de um caminho fechado é sempre zero. Ok. Vejamos aqui. Agora vamos ver se não cortou aqui. É, aqui deu uma cortada para vocês aí, hein? Vamos descer aqui. Pronto. Ok. Então aqui tem aqui a lei aqui da a primeira lei de Ohm aqui, né? Vamos ver aqui. Vamos tirar aqui. Olha, a primeira lei de Ohm. Então aqui, ó, a LCK aqui dando LTK dando 0 volts. Então aqui a definição, né, de tensão de linha, né, a própria definição. Então aqui esse VAB é o ZAB vezes IAB, né? Ohm's First Law, primeira lei de Ohm. Aí a gente vai dividir o Z aqui, ó, o IAB aqui, ó. Então é o VAN menos VBN sobre ZAB. Então aqui, ó, o IABão aqui é a própria tensão aqui na fonte sobre o ZABão aqui. E assim para as demais partes aí. Vamos lá, vamos retornar aqui a nossa câmera. Pronto. Cada malha representa uma corrente de malha. O circuito é desenhado de forma bidimensional. Cada malha representa. Bidimensional, sim, é plano, chapado. Existe uma corrente de malha que circunda o circuito, a malha zero. Ela é considerada como tendo uma corrente de 0 amperes. Como o circuito estrela-triângulo foi desenhado do avesso, a gente inverteu, né, colocou a carga ao centro e a fonte ao redor, então a malha zero é a malha interna ao triângulo, como nós já tínhamos falado. Então aqui nós temos as três correntes de malha, que é o IM1 vermelho, IM2 azul e IM3 verde, e dentro aqui a malha de referência, que é o IM0, na cor preta. Só que, senhores, aqui a malha de referência, aqui ela fica ai, gente, como é que é o nome? Aqui, no sentido de rotação invertido. Por quê? Porque o circuito está do avesso, ele está dentro aqui. Então tem que lembrar disso, que em qualquer ramo que você está no seu circuito, você tem a subtração de duas correntes de malha. Sempre subtração, nunca adição.
Então, se no circuito todas as correntes têm um sentido horário ou anti-horário, a corrente na malha zero vai ter que ter outro sentido para que ela preserve o efeito da subtração, ramo a ramo. Então, você vê que aqui em cada ramo do triângulo, você tem a subtração da corrente de malha pela corrente dentro do triângulo. Então, agora aqui, ó, o método matricial que os senhores já estudaram lá na matéria do Ramon, né? Ramon Dornelas, né? Método matricial. E ainda bem que é trifásico, e se fosse pentafásico seria uma matriz maior aqui. Então aqui, ó, o vetor das ai, gente, correntes de malha. Não, das tensões aqui, né, peraí. São as tensões aqui em cada malha aqui, né? São as tensões em cada malha aqui. Inclusive aqui, a gente até poderia ter colocado aqui los colores aqui. A gente não vai fazer tudo não para não atrasar aqui a nossa aula. Mas até poderíamos ter indicado aqui. Só que isso aqui, pessoal, isso daqui é a somatória das fontes de tensão dentro de cada malha, tá? É uma somatória isso daqui, não é uma fonte em particular, em específico. Então aqui, ó, os Z aqui das malhas, e aqui, ó, também dá para colocar aqui, ó, nas cores, pelo menos a diagonal aqui, né? Pelo menos a diagonal aqui dá para colocar. A gente precisaria dar um refresh. A gente precisava dar uma revigorada aqui nesses slides aqui. Eles estão envelhecendo. E não estão envelhecendo bem. Agora aqui é mais fácil dar um Ctrl C aqui e um Ctrl V aqui e trocar aqui os Vs pelos Is aqui. Então aqui já é a própria corrente de malha. Pronto. Ok. Bom, o resto depois a gente faz outra hora aí, essas trocas das cores aqui. Vamos por hora deixar desse jeito aqui mesmo. Então, as tensões aqui é a subtração. Então, cada malha aqui, ó, tem duas fontes, né? Só que uma das fontes corrobora com a corrente de malha, a outra é contra, né? Então, aqui, ó, na malha vermelha, aqui, ó, no IM1 aqui, você tem corroborando com a corrente de malha o VAN e contra você tem o VBN. Então, é VAN menos VBN. Está aqui, ó, VAN menos VBN. Meu, vai dar trabalho que colocar, fazer essas cores aqui, mas uso bem. Vamos lá. Então, aqui, ó, que é isso aqui? Ah, isso daqui já é a própria coisa, a própria tensão, né? Tensão de linha aqui, né? Isso aqui já é a própria tensão de linha. Aqui são as correntes dentro do triângulo, tá? Então, aqui, ó, tensões de linha. E aqui são as correntes no triângulo, não são correntes de linha, pelo amor de Deus, tá? E também aqui, você vê que as impedâncias mútuas entre as malhas 1, 2 e 3 são zero aqui, né? Então você tem aqui, ó, zero de impedância mútua aqui, ó. Ok, você tem apenas as impedâncias próprias aqui, né? Que estão no triângulo aqui. Ok, fica um sistema bem simples. Só que o sistema, ainda assim, ele acaba sendo indeterminado. Então, aqui, as malhas, aqui, né, vendo aqui a primeira lei de Ohm, aqui em cada malha. Ok, olha lá. Perfeito. Pronto, agora, nada como estar aqui com as cores de volta. Vamos retornar aqui com a nossa câmera. Demorou para carregar aqui a câmera. Então, aqui, né, é Ohm's First Law, primeira lei de Ohm, né, V igual a Z vezes I. Então, aqui, ó, o V aqui é a tensão de linha, aqui, nessa subtração aqui. Agora, corrente, então, aqui, essa subtração menos o Z, ok. Agora, aqui, a lei das correntes de Kirchhoff. Parece que estamos andando em círculos aqui.
Então, isso daqui nós já vimos, era aquela questão lá para cada nó. Tá aqui, ó. Nós já vimos aqui, ó. Então é para cada bolinha aqui você tem aqui uma dessas equações aí. Então vamos lá. Tá aqui, ó. Repetiu aqui. Então, a I a B é o ICA, mas então a gente isolou aqui, né? Cada corrente de malha aqui. Perdão, cada corrente de triângulo. Agora, I a B, aqui a gente isolou aqui também, ó, o I a B por aqui e por aqui, né? As duas formas de isolar. Então a gente iguala lado a lado aqui, ó. E aí volta aqui, né? I a B igual a I a B, né? Então, isso aqui mostra que o sistema ele é linearmente dependente, né? As equações aqui, elas não agregam informação. Então, o que acontece é o seguinte, ó, você tem essa primeira fórmula aqui. Você tem a segunda fórmula. Essa terceira fórmula aqui, ela é decorrente das duas anteriores. Ela é derivada das duas anteriores. Então, a terceira fórmula não traz informação nova. Então, você tem três equações, três incógnitas, mas uma das equações das fórmulas é consequência das outras, ela não agrega informação, então o sistema torna-se indeterminado. Vamos ver. Esta medição é medição das correntes dentro da carga triângulo. Essa medição não é necessária para os cálculos da instalação elétrica e do consumo de energia elétrica. Esta medição é interessante na etapa de projeto do motor elétrico. Então é por isso que esses livros aí sobre instalações elétricas, livros sobre circuitos elétricos, geralmente os caras omitem esse cálculo da corrente interna ao triângulo, especialmente quando o sistema é desequilibrado. Eles omitem isso. Porque isso daqui interessa para quem vai projetar o motor ou para quem vai fazer uma análise de curto-circuito, por exemplo, né? Vamos lá. Esses valores também podem ser usados no cálculo da potência do motor. Ok. Vamos lá. Então, aqui a situação 1, Saturation 1, carga estrela, aqui a carga triângulo. Vamos colocar aqui o nosso raio. Será que ele está aqui na memória? Não, não está. Vamos aqui. Deixa eu ver como é que está aqui a minha voz aqui, porque agora aproximei aqui. Vamos ver. Alô, alô, alô. Ok. Ctrl Z. Inserir formas. Raios. Pronto. Vamos ver aqui. Vamos melhorar um pouquinho porque a nossa câmera aqui abaixou um pouco aqui. Pronto. Tá difícil aqui, hein? Tá escorregando aqui. Vamos lá. Então aqui, esse aqui é o caso simples, né? Tranquilo, ponto estrela e tal. Carga estrela. Agora aqui é carga triângulo. Aqui, ó. Na seção anterior deste mesmo capítulo, para a medição do valor das correntes na linha, nós tínhamos colocado apenas aqui, ó. Então, aqui, ó, esses amperímetros aqui vão medir a corrente na TL. Agora, aqui, ó, estes outros amperímetros medem a corrente no triângulo. Reparem aí, senhores, que deu diferente, né? Na TL, o valor aqui é de 2,12 miliamperes. Aqui deu um pouco diferente. Agora aqui, ó, dentro do triângulo deu 1,225 miliamperes. A gente vai entender o porquê disso tudo aí. Vamos lá. Então, medição por amperímetro C. Então, a corrente dentro do triângulo deu 1,225 miliamperes RMS, que equivalem a 1,732 miliamperes de pico. Então, o módulo de IAB, que é o vermelho aqui, né, deu 1,732 miliamperes. Então, aqui, ó, é IAB, aqui, então, é a corrente para o motor triângulo. Então, quando o motor está em estrela. Ué, peraí. Aqui está invertido, pessoal. Ah, sim, peraí. Aqui saiu trocado, olha só. Ué, não foi? Vamos tentar mais uma vez. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V.
Estamos com um problema aqui na torre de comando. Vamos de novo aqui. Pronto. Então, 1,732 são raio de 3, né? Ah, então aqui, ó, o Iabão aqui, a corrente triângulo é raio de 3 vezes a corrente na linha. Aqui, pensando em termos de módulos, ok? Olhando apenas aqui os módulos. E aqui também é o mesmo motor, né? O mesmo motor em estrela e em triângulo. Então, o motor em ligação triângulo usa em suas fases raio de 3 vezes mais corrente do que o mesmo motor em ligação estrela. Então, o motor em triângulo, ele puxa 3 vezes mais corrente na linha de transmissão e ele puxa raio de 3 vezes mais corrente dentro dele próprio. Que loucura, hein, pessoal? Por isso que esse assunto aqui é bem indigesto mesmo, né? É uma mistura de conceitos aí. Vamos ver aqui. Então, aqui a gente usou o osciloscópio virtual do Circuit Maker, né? O PROP, a ponta de prova. Aqui, ó, já perdemos aqui o raio. Cadê o raio problematizador? Perdemos aqui. Vamos lá, inserir formas. Ok. Então, ó, deu aqui um ângulo meio estranho aqui, hein? A gente vai ter que calcular isso daqui. Não ficou bonitinho, né? Ele não começou na crista da onda aqui, né? Que seria uma senoide pura. Então, reparem que essa senoide vermelha aqui, ó, ela está um pouco adiantada, né? Porque ela começa aqui, ó. Ela começa antes da marcação do tempo. Então, ela está adiantada em alguns graus. Então, a defasagem aqui, ó, do IAB, ela é positiva, né? Porque é um adiantamento aqui, né? Ela está adiantada aqui, ó. Então vamos lá. Então aqui, ó, raio de 3 aqui, e as correntes aqui dentro do triângulo são raio de 3 miliamperes no ângulo aqui, ó, φ, aqui da corrente AB, BC e CA. Ok, agora nós temos que calcular esse ângulo aí. E que nós já sabemos que é positivo. Então aqui, ó, fazendo a regra de 3. Aqui, ó, aqui. Então a gente determina aqui, ó, então, o total é 360 e esse bloquinho aqui é φ. A gente usa aqui esse tracejado aqui, né, do Circuit Maker. Então aqui, ó, pelo tracejado aqui, né, pelos marcadores do Movie Maker aqui, ó. Então aqui, ó, a menos b aqui, ó, esse delta t aqui, ó, é de 90,91 microamperes aqui. Então, 90,91 microsegundos, desculpa, microsegundos aqui, ó, é o φ temporal aqui. Que matéria difícil, hein, pessoal? Que loucura, hein? Vamos lá. Então, aqui, ó, o nosso período aqui é 1 milissegundo. Por que é 1 milissegundo, pessoal? Porque a nossa frequência é de 1 kHz, né? Então, o período é de 1 milissegundo. Então, o φ temporal aqui nosso, medido pelo Circuit Maker, 90,91 microsegundos. Então, regra de 3. 1 milissegundo estão para 360 graus, assim como 90,91 microsegundos estão para o φ em graus. Então, o φ em graus é de 32,7276 graus. Este valor de defasagem é aproximado por causa do erro inerente ao uso do osciloscópio, tanto o virtual do Circuit Maker como o osciloscópio real. Então, o cálculo nunca é exato. Então, aqui a gente já tem a impressão de que o ângulo correto seria de 30 graus. Aqui, ó. E é positivo aqui, né? Previsivelmente, né? Positivo, né? Porque a cossenoide está adiantada. Então, vejamos aqui. Então, aqui, ó, é um adiantamento de 30 graus. Aqui, ó. Então, aqui, ó, esses são os ângulos aqui. Ó. Aqui tem uma sequência aqui, né, de sempre de menos 120 graus aqui. Então, aqui, ó, o IAB aqui, ó, com o delta, aqui, ó, no modo delta, é raio de 3 miliamperes no ângulo de mais 30 graus aqui. E aqui, ó, o vetor gerador de fases. Claro que isso aqui é sempre supondo, né, que o φ da tensão na fonte, a N, via N, é de 0 grau. Né? Porque senão todo o resto vai mudar em decorrência disso. Vamos lá, Ctrl-C, Ctrl-X. Então, aqui, a corrente aqui do motor estrela e a corrente aqui do motor triângulo aqui. Vamos ver aqui. Então, se é motor estrela aqui, né,
Nós já tínhamos visto, né? É 1 miliampere. Agora, se é triângulo, então é raiz de 3 miliamperes. Então, o motor em ligação delta usa em suas fases uma corrente adiantada em 30 graus em relação ao mesmo motor em ligação triângulo. Agora, para nós, o que isso aqui importa? Nada, né? Porque para o cálculo de potência do motor, aquecimento do motor, para o cálculo do dimensionamento dos condutores, esse ângulo aí não significa nada. Mas para nós aqui que estamos fazendo uma análise puramente teórica do assunto, uma análise fundamentalista do assunto, então para nós aqui importa sim. Mas a maioria dos autores dos livros, eles pulam isso daqui. Então, em muitos livros da biblioteca, vocês vão ver que o cara fala apenas desse raio de 3 aqui. Ele fala apenas isso, apenas raio de 3 e pronto, vida que segue. Ele não entra no mérito dos 30 graus. Mas é um erro, né? Porque tem que considerar, né, o lance dos 30 graus, né, para que a coisa faça aí algum sentido, né? Para que haja algum significado aí. E vejamos aqui. Então, nosso circuitinho aqui. Então, aqui as três malhas, né? Então, aqui, ó. Estas fórmulas não podem ser demonstradas analiticamente. Fórmulas obtidas por análise reversa. A LCK faz uso de duas incógnitas. Então, nós não conseguimos aqui chegar a essas fórmulas aqui por meio da simples observação do circuito aqui. O que a gente fez aqui é uma análise reversa. Então, a gente já sabia qual era o resultado, a gente fez de trás para frente o cálculo. Mas, realmente, aqui, ó, então, aqui, ó, e a B, aqui, ó, a corrente, aqui, ó, essa corrente aqui, ó, aqui, ela é, aqui, ó, é a corrente na malha A. Veja aqui, ó, essa subtração aqui, ó. Mas por que que é essa subtração? Não era para ter o verdinho aqui em cima, aqui, ó, não era para ser verde, vermelho, azul aqui? Porque aqui atrás, vamos tentar retornar aqui. Cadê? Não, aqui, ó, aqui é azul, verde, vermelho, porque é tensão, né? Para tensão nós tínhamos visto isso. Agora que cadê aqui o cálculo para as correntes? Então, ó, para as correntes nós tínhamos visto que a relação aqui, ó, era verde, vermelho, azul, né? Vamos lá, aqui, ó, verde, vermelho, azul. Foi isso que nós tínhamos observado. Então, por que que ali não seria verde, vermelho, azul e tornou-se azul, verde, vermelho? Estranho, né? Mas assim, nós não apresentamos ali uma dedução. Então, nem tudo aqui está concluído, pessoal. Algumas coisas aqui ficaram ainda por demonstrar. Porque realmente é um assunto bastante realmente indigesto, viu? E é um assunto chato porque a gente não encontra referências bibliográficas. A gente pesquisa, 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 a gente não acha nada sobre isso daqui, sobre esse ponto específico aqui. Vamos aqui beber a nossa água aqui. Ok, vamos lá. Cadê o slide atual? Está aqui. Vamos ver como é que está aqui. Vamos tirar aqui a nossa câmera, que está atrapalhando aqui. Então, temos essa fórmula aqui, ó, que pegamos daqui. Mas nós não sabemos demonstrar de onde que ela veio. Mas nós precisamos dela, que é para chegar à nossa conclusão. Então, se alguém sabe demonstrar aquilo lá, por favor, coloque nos comentários, deixe o link aí. A gente queria saber. Então, aqui é. Agora, aqui, ó, isso aqui é tensão. Isso aqui sim, ó, isso aqui nós demonstramos lá atrás. VAB, o VNL, porque a gente viu aqui, ó, que era o azul, o verde e o vermelho, aqui, ó, agora há pouco. Então, isso daqui realmente a gente não conseguiu demonstrar, porque para mim faria muito mais sentido que ser o verde, azul, verde, vermelho e azul aqui, né? Então, é essa parte aqui, na verdade, ó. É essa parte aqui, ó, que a gente não consegue
A gente não consegue demonstrar. Porque, olha só, aqui olha só, aqui as correntes aqui, ó. Vamos ver aqui. Cadê o Iabão aqui, ó? O Iabão aqui, ele é esse daqui, ó, isso daqui. Só que tem aqui agora alguma proporção aqui, né? Então, só que, ó, entre o Iazão e o Iabezão aqui, ó, nós temos aqui, ó, esse cara aqui, ó, o verde aqui, né, ó, que é o Iceão aqui, ó. É ele que entra aqui, ó, nesse nó aqui, ó. Ele que entra nesse nó. Então, para mim, faria muito mais sentido aqui, ó, ser aqui, ó, o alfa 1 aqui, né, o verde aqui, né. Mas não, se você fizer o verde aqui, o cálculo vai dar errado. Inclusive, teve até uma versão bem antiga dessa apostila em que estava errado mesmo. E aí o resultado vai dar um absurdo. Então, isso aqui realmente é uma loucura. It's a crazy thing. Então, é isso daqui, ó. Isso daqui, ó, nós não sabemos demonstrar. Cadê aqui? Página inicial. Ah, meu Deus do céu. Misericórdia, Senhor. Vamos lá. Agora ele não desfaça aqui. Será que eu consigo preencher aqui? Cadê o filling aqui? Eu consigo aqui dar um preenchimento? Não. Ele não permite. Então vamos colocar aqui mesmo. Então é essa parte aqui, especialmente essa parte aqui, ó. Essa parte aqui a gente não sabe demonstrar. Por que que é essa relação aqui, ó? Alfa ao quadrado, alfa 1 e alfa 0. Mas aí, então, fazendo a subtração, a gente tem isso daqui, ó. Aquela forma conhecida, né? Raiz de 3 no ângulo de mais 30 graus. E se a gente for observar aqui, no slide 129, aqui, ó, dá uma relação de menos 30 graus aqui, ó. Menos 30 graus. Então, para ser positivo, mais 30 graus, aqui tem que ser o azul aqui, ó. Tem que ser o azul, aqui tem que ser o verde, aqui tem que ser o vermelho, para dar positivo. Agora, por que que tem que dar positivo? Porque lá no final tem que ser mesmo. Estamos fazendo uma análise reversa aqui, né? Cadê aqui, gente? Cadê aquele slide? Cadê aquele slide? Não consigo localizá-lo. Aqui. Então, aqui tem que ser mais 30 graus mesmo, tá, pessoal? Sabe por que tem que ser mais 30 graus? Porque a potência, a gente vai ver daqui a pouco, ela tem que dar 60 graus. Tem que dar 60 graus. E se a gente fizer aqui, ó, menos 30 graus, aqui, vai dar um ângulo de 0 grau. E aí não pode, porque vai chocar com outro cálculo que requer os 60 graus lá. Então, realmente, pessoal, é uma loucura. Agora, por que a gente está tendo que tatear no escuro aqui, investigar? Porque nós procuramos em livros, procuramos na internet e não tem nada sobre isso. Nada. E na simulação, você vai simular, o sistema fica indeterminado, ele não aceita. Nem na calculadora HP a gente pode pôr esses sistemas de equações aqui. Ok, isso aqui já tínhamos visto antes. Ok. Então, isso daqui, pessoal, está posto, tá? Então, isso daqui, ó, não foi demonstrado. Tá? Mas está posto. Então agora passa a ser uma premissa. Vamos lá. Ah, inclusive a própria simulação no Circuit Maker corrobora aquela tese lá dos 60 graus para a potência que a gente vai ver daqui a pouco. Então aqui realmente os dois 30 graus têm que ser positivos mesmo. Ah, então aqui, ó, a corrente aqui na linha de transmissão aqui para ligação estrela-triângulo. E aqui é a ligação estrela-estrela. Agora, aqui, ó, é a corrente dentro do triângulo aqui. Dentro do triângulo. Ok, aí é todas as demais fases. Ok. Agora, aqui, a análise das potências. Estamos com 59, uma hora aqui. Vamos ligar aqui a nossa câmera aqui. Vamos dar uma pequena paradinha aqui, dar uma respirada aqui. E já retornamos aí, pessoal.
Estamos de volta depois de uma respirada básica aqui. Então vamos para aqui a análise das potências. Mas pessoal, esse cálculo que nós estamos mostrando aqui, pessoal, ele é inédito. Claro que em algum lugar, em alguma época, alguém deve ter feito esses cálculos também, lógico, né? Porque essa informação aqui, o sistema de Nikola Tesla, ele tem aí basicamente 100 anos, né? Então, óbvio que muita gente já pensou nisso, mas nós não encontramos nenhuma referência bibliográfica. Então, realmente, tudo que aparece aqui saiu de nossa cabeça, mas sempre em acordo com as simulações de circuitos que a gente faz aí. E também de acordo com as informações teóricas que a gente encontra nos livros. Mas, realmente, essa demonstração que aparece aqui, ela saiu de nossa cabeça mesmo. É conteúdo nosso. Vamos lá. Aqui, potências triângulo. Aqui, apenas a definição aqui, né? Mas o mais importante aqui é esse sinal aqui, ó. Esse sinal aqui é importantíssimo. Se você errar esse sinal aqui, essa posição aqui, vai errar todo o resto. Vejamos aqui, ó. Agora aqui, ó, cálculo errado. Isso aqui é perigosíssimo, tá? Numa versão preliminar, nós havíamos cometido esse erro. Então, aqui está aqui certo. Isso aqui está certo. VAB igual a VAN menos VBN. E assim por diante. Ah, agora isso aqui está errado. Ó. SAB igual a SAN menos SBN. Por que está errado, pessoal? Tá errado porque a potência ela não é linear, ela é quadrática. Então você não pode fazer essa relação aí. Mas o aluno pode perguntar o seguinte: ah, mas professor, mas se são elementos diferentes, você pode somar a potência assim. Claro. Mas aqui não são elementos diferentes. É a mesma bobina. É a bobina AB aqui, ó. Então você não pode fazer essa separação aqui, vai dar erro aqui, ó. Então a gente colocou aqui que é para mostrar que não pode fazer assim. E vai dar erro. Vamos ver aqui, ó. Vamos seguindo aqui. Então aqui, ó, SAB aqui, ó, tem isso daqui. Bom, isso aqui está tudo bem, tá? Isso aqui não está errado, não. Isso aqui está certo. Isso daqui também está correto. E isso daqui está correto também. Isso aqui está correto. Agora, aqui é que é o problema. Você não pode fazer essa subtração aqui, ó. Não pode. Vamos lá. Então, ó, fazendo aqui a subtração, aqui a gente já trocou aqui, né, esse SBN aqui, ó, a gente trocou pelo SAN, eu não coloquei aqui, né? Aqui, ó, mas olha só, é só a gente observar aqui, ó, que OB aqui vai requerer que você puxe OB aqui, vamos ver aqui, ó, ele é o segundo aqui, né, ó. Então, como ele é o segundo aqui, ó, se eu quiser levar esse segundo aqui para cima, aqui, ó. Então, aqui, ó, esse segundo aqui que é o verde, aqui, ó, tem que ir para cima aqui. Ok? Então, é uma escadinha mesmo, você vai subindo, você vai fazendo um shift. Vai fazendo aí um displacement. Aqui está. Aí, mas esse cálculo está errado, mas tudo bem, aí junto. Reparem, pessoal, que algebricamente ele está correto, mas a definição está errada, porque você não pode separar a potência dessa forma. Então a definição física está errada, mas a parte algébrica está correta aqui, ó. Tudo bem aqui, ó. Fez essa subtração aqui. Ok, está aqui o ângulo aqui, perfeito, separei aqui. Separei, agrupei aqui, distributiva. Então está aqui, ó. Então a potência aqui é isso daqui, ó, raiz de 3 aqui, no ângulo de menos 30 graus aqui, ó. SAN e tal. E, inclusive, numa versão bem antiga da apostila, a gente chegou até a colocar isso daqui, por um motivo de distração, né? Mas o que nos salvou aqui, pessoal, foi o Circuit Maker, porque plotando, né, obtendo os gráficos do Circuit Maker, a gente viu que não batia, né? Estava discrepante. Então, foi o Circuit Maker que nos alertou sobre isso daqui. Vamos lá. Se a gente fosse depender dos livros, a gente estaria lascado.
Então, aqui, onde está o erro no cálculo da potência triângulo? Aqui, ó, teorema da linearidade e superposição. Fenômeno linear. A variável dependente é uma função do primeiro grau da variável independente. Superposição de efeitos. O efeito da aplicação de dois estímulos no sistema é igual à soma dos efeitos das duas aplicações separadamente no mesmo sistema. O teorema afirma que a superposição somente pode ser feita se o fenômeno é linear, o que a gente chama de álgebra linear. A potência permite o uso do teorema da superposição quando são somadas potências em dispositivos diferentes. Então, se eu tenho um motor de 1 watt e um motor de 2 watts, então a potência total são 3 watts. 2 mais 1, 3. Mas porque são elementos diferentes. Se um motor recebe uma tensão de 100 volts de uma fonte e uma tensão de 200 volts de outra fonte, ao mesmo tempo, a potência resultante não é igual à potência que seria fornecida pelas fontes separadas. Aqui. Não é, porque é quadrático, né? A potência é meio de V quadrado sobre Z, não é mesmo? Então, está errado, não pode, né? A não linearidade da potência acontece porque a potência é uma função quadrática da corrente elétrica. Aqui a gente põe corrente, mas poderia ser tensão também, né? V quadrado sobre Z. Se na mudança da topologia estrela para triângulo ocorre uma mudança da impedância do supernó e na corrente, então a potência muda com base nessas alterações. Então, quando você muda de estrela para triângulo, você muda a impedância, né? Que é vista pela fonte, né? Então, a potência ela vai mudar aí. Deixa eu ver uma coisa aqui. Impedância, supernó da corrente, então a potência muda com base. Então a potência, lógico, né? A potência para a ligação triângulo vai ser diferente da potência para a ligação estrela. Ok, então aqui, ó, Ohm's First Law, aqui, ó, na forma temporal, aqui, né, V é igual a Z vezes I e I é igual a Y vezes V. É lei de Ohm. Então, S aqui, ó, é meio de V vezes I, aqui na forma, no domínio da frequência, aqui, né, tem esse meio aqui. Ok, aqui várias formas, não precisamos aqui observar todas elas, nós já sabemos delas aqui. Vamos ver aqui. Então, aqui, ó, potência elétrica aparente é triângulo estrela. Vamos ver aqui. Ah, então aqui é o mesmo motor. Então, aqui é o motor em triângulo e o motor em estrela. Então, em triângulo, aqui a tensão é raio de 3 no ângulo de mais 30 graus em relação à tensão estrela. Para a corrente, o motor estrela, ele tem aqui uma corrente raiz de 3 no ângulo de mais 30 graus, aqui em relação à corrente estrela. Aqui cabe observar, isso aqui é o slide 166. Quem tinha obtido ali um menos 30 graus ali, vamos ver aqui, ó. Aqui a gente obteve menos 30 graus aqui. Porque aqui, pessoal, ó, eu estou comparando com a corrente de linha. Então, a corrente triângulo em comparação com a corrente de linha deste mesmo circuito, ela estaria até bem adiantada, né? Isso aqui vai para o denominador, né? Mas aí seria 1 sobre raiz de 3 aqui. Mas essa relação aqui, ó, é no mesmo circuito, na mesma topologia. Agora, lá nós estamos vendo a comparação das correntes no mesmo motor em topologias diferentes. Então, isso daqui até ajuda a gente a entender, né, sobre o lance do verde, azul, verde, vermelho, azul, né? Que a gente falou agora há pouco lá, a parte que a gente não pôde demonstrar. Vamos ver aqui onde é que está aqui a parte que a gente não pôde demonstrar. Só que ele vai ficar travando aqui. Espera aí, que está travando aqui. Então, tudo bem. Então, aqui, ó, até que ficou mais ou menos explicado, né? Porque a gente não pode usar aquela relação lá, o verde, vermelho, azul, lá, o menos 30 graus, lá, porque lá era no mesmo circuito, a corrente do motor e da linha de transmissão. Aqui não.
Aqui, deixa eu ver aqui. Não, mas aqui também, né, gente? Aqui também. Ah, tá. Aqui. Ah, não. Aqui é a comparação mesmo do o mesmo motor aqui em duas topologias diferentes. Então, são dois circuitos diferentes. Então, é uma outra análise. E realmente, para o estudante que está começando agora, isso daqui vira uma bagunça na cabeça aqui. Vamos lá, então. Vamos seguindo aqui. Que loucura, hein, pessoal? Vamos lá. Agora aqui a tensão estrela aqui, né, para ligação estrela. A corrente para ligação estrela e a potência para a ligação estrela. Aqui a tensão para a ligação triângulo, a corrente para a ligação triângulo e a potência para a ligação triângulo. Repare que para a potência a sequência de fase fica trocada, né? Tem que observar também esse detalhe aí. Aqui a matriz geradora de fases quadráticas, gente. Ah, sim, né? Não é de quadrifásico, é quadrático porque tem a ver com as potências, né? Está aqui, ó. Então aqui a fonte estrela está aqui. Então aqui é a carga é a potência na carga. A potência ativa na carga, a potência reativa na carga. Então, aqui a fórmula genérica, aqui o modo da potência é a tensão RMS vezes a corrente RMS. Ok, primeira lei de Ohm, revisão aqui. Agora, aqui, se é o valor de pico, aí esse modo você tem que dividir por 2 aí, né? Tem que dividir por 2, ok. E o valor de pico é o próprio módulo também, né? Isso aqui é apenas uma revisão, um revisaço. Ohm's First Law, aqui os valores temporais. Tudo bem, revisão do assunto. Agora, aqui no domínio da frequência, os fasores aqui, você tem os módulos e os phis. Então, aqui a tensão triângulo, corrente triângulo, potência triângulo. Ok, aqui a. Ué. Que é isso aqui? Ah, sim, isso daqui. Aqui você coloca os fasores, né? Aqui são os fasores que você tem que colocar aqui. Vamos lá. Então, a gente tem como fazer esse cálculo desses três modos aqui. S é igual a meio de y vezes v, S é igual a meio de z vezes i quadrado e S é igual a meio de v. Aliás, aqui S é igual a meio de y vezes v quadrado. E aqui S é igual a meio de v vezes i. Ok. Aqui, aqui estamos usando essa primeira forma, essa última aqui, né? Esse modo 3 aqui. Está aqui. Então a gente aplica aqui a definição do vetor gerador de fase. Aqui aplica distributiva, aqui ó, multiplica aqui ó, ao quadrado aqui. Então aqui então aqui nós temos a potência aqui, ok. Lembrando que isso daqui, pessoal, isso aqui não é módulo não, tá? Isso aqui não é módulo. Isso daqui é um fasorzinho. Então aqui eu tenho um fasor, aqui eu tenho um outro fasor. Vamos ver aqui. Temos uma miniatura aqui. Por que será, hein? Agora aqui é pelo modo. Então aqui, isso aqui era pelo modo 1, né? Aqui é modo 2. O que é isso aqui? Ficou bagunçado isso aqui, hein? Ah, ele está aqui como figura. Que interessante. Ele está como figura aqui. Deu algum tilt. Ok. Vamos ver aqui. Vamos tirar isso aqui. Então aqui é o mesmo motor. Então no mesmo motor a tensão é isso daqui, né? Em relação ao triângulo.
Que é o que a gente tinha visto aqui em cima. Vamos voltar ali. Que aula, hein, pessoal? Que aula, hein? Aqui. Então, a tensão triângulo é a tensão estrela, que é a vez sair de 3 no ângulo de 30 graus. Vamos lá. Aqui, está aqui. Então, aqui eu tenho a tensão para a ligação estrela. Ah, mas eu tenho que elevar ao quadrado isso aqui, né? Então, raiz de 3 vai virar 3 aqui. E 30 graus multiplica por 2, fica 60 graus aqui, ó. Lembra que a gente falou que iriam surgir aqui os 60 graus? Pronto, então aqui, ó, nós temos os 60 graus aqui. Aqui, então, está aqui. Que é isso aqui? Ah, sim, isso aqui é a forma da potência para a carga estrela, star. Então, como é o mesmo motor, o Y é o mesmo, né? É o mesmo motor, né? Então, isso daqui. Cadê aqui? Isso aqui teve aquela fórmula que a gente usou aqui. Estrela triângulo aqui. Que dificuldade, vamos lá. Ah, sim, aqui, porque a gente quer ver a relação das potências aqui, né? Vamos subir aqui. Então, aqui eu tenho a potência triângulo. Vamos ver aqui. Então, aqui está a potência triângulo, então aqui está a potência estrela. Só estamos aqui tentando encontrar aqui como que a gente fez essa. Aqui, ó, é o V. Então, aqui eu tenho o V estrela. E aqui eu tenho o Y, aqui, que é o mesmo para os dois aqui. Vamos ver aqui. Agora, aqui me ocorreu uma. Aqui me ocorreu uma dúvida aqui. Aqui. Será que é igual aqui? Porque aqui a gente vai ter que. Vou dar uma verificada aqui, porque tem aquele lance lá de conversão estrela-triângulo. Mas essa fórmula tem que funcionar, porque aqui, ó, tem que ser 3 mesmo. A gente sabe disso, que o motor em triângulo ele puxa 3 vezes mais potência que o motor em ligação estrela. Então, aqui, ó, tem que ser 3 mesmo, tá? Isso aqui está em todos os livros. A gente até verifica no circuit maker. Nas ondas. Então tem que ser 3 mesmo. Então isso daqui tem que ser verdade. Tem que ser verdade mesmo aqui. É só o lance dos 60 graus aqui que talvez possa ficar alguma dúvida. Vamos ver aqui. Eu devia ter posto isso daqui, ó, aqui. Eu devia ter posto aqui, tá muito apertado aqui. A gente vai refazer isso aqui. Muito bem, já está marcado aqui. Vamos aumentar aqui os passos, porque ele comeu etapas aqui, né? Então, o primeiro, aqui eu deveria. Aqui, ó, isso daqui, ó, eu pego isso daqui, coloco aqui. Aí eu agrupo isso com isso daqui, e esse agrupamento y vezes z vezes meio é o próprio S aqui, ó, a própria potência aparente estrela. Ficou muito apertado aqui, a gente vai decompor isso aqui em dois slides. Vamos ver aqui. Então, aqui, ó, S é igual a z a b, e a b, ok, meio. Ok.
Aqui, agora aqui é corrente aqui. Então agora aqui a gente colocou aqui a corrente estrela. Então, dá para fazer aqui do modo 1, modo 2 aqui. Também aqui pelo modo 3 também dá para fazer. A gente não precisa ficar olhando todos eles. A gente não precisa ficar olhando todos eles aqui para não ficar cansativo. Ok, então em todos eles a gente chega aqui no mesmo resultado. A única questão que a gente vai ter que realmente observar depois é aqui para explicar um pouco melhor isso aqui, porque não é muito trivial isso aqui não, viu? Não é muito trivial, não. Vamos lá. Modo 2. Modo 2. Ok, modo 3. Então, mas agora pelo modo 3, galera, aqui a gente não precisou do Z, né? A gente não precisou do Z aqui, ó. Então isso aqui mostra que o cálculo está correto aqui, ó. Aí a gente juntou aqui as coisas aqui, ó. E deu aqui, ó, o mesmo valor aqui, ó. Ok? Então isso daqui, ó, isso aqui não está muito bem demonstrado, isso aqui, né? Não está muito bem demonstrado, mas é verdade, tá? Em nome da harmonia dos fatos aqui. Então, assim, tem muitas arestas ainda que precisam ser polidas aqui nessa apostila, mas está difícil, pessoal. Está difícil. Isso aqui é um mar revolto onde poucos marinheiros se aventuram, porque a maioria costuma naufragar aqui. Mas aqui, felizmente, tem o Circuit Maker para salvar a gente aqui, né? Então, a gente fez aqui, ó, a potência AB aqui, ó, é triângulo aqui, e a potência A, então dá para ver que é 3 mesmo, né, ó. Dá para ver que é 3 mesmo. E a gente fez aqui aquela proporção, né, aquela regra de 3 ali para obter os 60 graus. Só que a gente não mostrou aqui, né? Ah, não, está aqui, ó. Então está aqui, ó, o T aqui é 500. Pessoal, por que que o período aqui é de 500 microssegundos? Porque a frequência da tensão é de 1 kHz. Então, a frequência para potência é de 2 kHz. Então, o inverso de 2 kHz dão 500 microssegundos, meio milissegundo, né? Está aqui, ó. Então, nós temos ali o A e B. Então, o A menos o B, o B menos A é de 80, mais 85,86 microssegundos, né? Então, o φ de tempo ali é 85,86 microssegundos. Então, a gente fez a regra de 3 aqui, deu 61,8192. Então, seja como for, o próprio Circuit Maker está apoiando a nossa teoria, que é de 60 graus aqui. E é interessante que nenhum livro, nenhum freaking livro ou apostila aí na internet menciona esses 60 graus. Se alguém aí que está acompanhando aí, sabe de algum link aí, algum material mais antigo que o nosso, né? Não pode ser mais novo, né? Porque aí copiou da gente aqui, né? Mas um material mais antigo e que mencione esses tais 60 graus aqui, esses tais 60 graus, coloque nos comentários aí, por gentileza. Vamos ver aqui, já temos que ir finalizando, hein? Então, aqui, ó, conversão entre estrela e triângulo. Então, aqui, ó, são dois motores diferentes. Um deles em estrela, outro em triângulo. Os dois ligados à mesma fonte. Mas não ao mesmo tempo, né? Um de cada vez. Os dois consomem a mesma potência. Os dois consomem a mesma corrente de linha, determinada a relação entre suas impedâncias. Então, qual é o motor que é ligado em triângulo, consome a mesma potência daquele motor ligado em estrela, na mesma fonte? Então, aqui é o motor 1 e o motor 2, aqui, ó. Então, eu tenho o Z1AN, Z1BN, Z1CN. Como é que está aqui a câmera aqui? Aí eu tenho o motor 2, o Z2AB, Z2BC e Z2CA. Ok. E são equilibrados, né? Então, os Z aqui para cada fase são iguais. Então, a questão é o Z1 e Z2 aqui, né? Numa visão explodida aqui. Ok.
Vejamos aqui, cadê aqui? Alô, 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 alô. Como é que está nosso áudio aqui? Se as tensões são as mesmas, se as correntes são as mesmas, então as potências são as mesmas. Então, isso aqui é uma regra básica, né? Então, se eles recebem as mesmas tensões e as mesmas correntes aqui, então a potência é a mesma aqui. Então, os S aqui são iguais, S1 e S2. Então, aqui também a tensão, a fonte é a mesma, então, las corrientes, as correntes são as mesmas. Então, as formas da potência, né? S é igual a meio de Z vezes I quadrado. Então, aqui para estrela e aqui para delta. Ok. Então, aqui, se a potência é a mesma, é ela mesma, então a gente pode juntar aqui, né? A gente comentou aqui, ó. Ok. São as mesmas aqui. Juntei. Agora aqui, ó, a corrente no, na topologia estrela é a corrente na linha de transmissão lateral, né? Então, é isso aqui, ó, IAA, IBB e CC. Isso aqui também já vai ajudar bastante. Vamos ver aqui. Temos cinco slides pela frente. Então, aquela forma que a corrente na TL é raiz de 3 no ângulo de menos 30 graus vezes as correntes do delta. Então, a corrente do delta, aqui, que é o que eu quero, então, é a corrente na TL dividida por raiz de 3 no ângulo de menos 30 graus. Então, aqui, ó, dividimos aqui, né? Ó, aqui, ó, é isso aqui, ó. Então, senhores, se já está difícil enxergar esses slides, imaginem o tempo, o esforço que isso daqui demandou da gente para que nós bolássemos esses slides, considerando que vocês não têm esse slide aqui em lugar nenhum, né? Então, isso aqui é um material inédito. Então, está aqui, ó, corrente na TL aqui. Então, aqui, ó, tá dos dois lados aqui, ó, e está ao quadrado aqui, né? Tudo bem, né, que como está ao quadrado, você tem o lance do mais e menos, né? Aqui, né, tem duplicidade aqui, né? Mas para nós aqui, isso aqui não vai fazer diferença, não poderia ser o negativo. Então, considera isso aqui apenas o positivo mesmo, então corta, corta e pronto. Mas mesmo sabendo, né, que quando você tem quadrado, você tem esse problema. Se você tem x ao quadrado igual a y ao quadrado, né, você não pode fazer um corta-corta aí, né, porque poderia ser x igual a 3 e y igual a menos 3, né? Mas aqui não tem esse problema, pode cortar. Ok, então sobrou aqui, ó, z aqui é z e triângulo, z estrela é o z triângulo sobre raiz de 3 no ângulo de menos 60 graus. Aqui, ó, então aqui é menos 60 graus, hein? Então aqui está a equivalência. Só que aqui, pessoal, tem que lembrar que são dois motores diferentes e que têm a mesma potência, um triângulo, outro estrela. Então aqui, ó, o motor triângulo, ele tem impedância de 3 no ângulo de menos 60 graus vezes a impedância do motor estrela. Então, fisicamente, não faz sentido mudar o fator de potência dos enrolamentos. Este debate está aberto e sugestões são bem-vindas. Os senhores entenderam aqui, ó, qual é a questão aqui que tá faltando aqui, que a gente ainda não conseguiu definir? É porque se o motor, por exemplo, era inteiramente resistivo, então não importa se você liga ele em estrela ou triângulo, né? Ele vai continuar sendo puramente resistivo, não vai mudar. Ou então, se o motor em estrela ele tem um fator de potência de 0,9, por exemplo, não faz sentido que ao ligar ele em triângulo o fator de potência dele vai mudar. Não, o fator de potência dele é o mesmo para ligação estrela e triângulo. As plaquinhas dos motores não fazem essa distinção, né? Então, aqui, pessoal, tem um detalhe aqui que nós realmente não entendemos, tá? Então, estamos pedindo ajuda aí para o pessoal, aí, se alguém souber responder isso daqui. Então, a gente chegou num resultado matemático aqui, mas que não faz sentido aqui, ó, o lance aqui dos 60 graus aqui. Era para ser 0 grau, né? Será que o problema está aqui, ó, nesse corta aqui, ó, desse quadrático aqui, ó? Será que não era para cortar isso daqui? Mas é o mesmo valor, né? É o mesmo I aqui, né? Então você não cai naquela inconsistência, né? Porque é o mesmo, né?
Você tem x ao quadrado de um lado, x ao quadrado do outro lado, não tem como um ser positivo e outro ser negativo, né? Porque é a mesma variável, né? Então, eu creio que o problema não seria aqui. Se alguém sabe dizer o porquê disso tudo, coloque aí nos comentários, por gentileza. Vamos lá, encerrando aqui. Então, aqui a conversão entre estrela e triângulo. Então, isso daqui é uma fórmula tabelada, tá? Nós não demonstramos, porque para demonstrar tem que usar o método das correntes de Maria. E futuramente, vamos colocar isso aqui. E estamos sempre dizendo, né, que futuramente vamos colocar isso aqui, e a gente nunca coloca. Talvez realmente a gente jamais coloque, porque dá um trabalhão fazer isso aqui, viu, por método de Maria. Dá um trabalhão, mas quem sabe um dia a gente faça aí. Tá aqui. Então, com essa fórmula aqui, dá para você converter o seu motor em triângulo em estrela. E realmente os autores dos livros fazem isso mesmo. É o que eles fazem aqui. Mas, senhores, aqui eu tenho uma impressão de que talvez essa fórmula contenha um erro, viu? Porque nos exercícios dá uma diferença lá nos ângulos. Talvez essa fórmula aqui, gente boa, ela verse apenas aos módulos. Então seriam aqui os módulos dos elementos. Ou então, para resistor, tudo bem, né? Para resistor vai dar tudo certo aqui. Mas, ou então, para carga mista, mas todos os Z aqui têm o mesmo fator de potência, né? Então, tudo bem. Mas se os Z aqui têm fatores de potência diferentes, pode dar problema aqui, viu, pessoal? Pode dar problema aqui, viu? Então, nós temos uma desconfiança de que essa fórmula só funcione para os módulos, quando você despreza o ângulo lá. Mas, na maioria das vezes, realmente não vai fazer diferença, né? Só que, gente, cadê aqui? Pronto, corrigimos esse erro aqui. Aqui, vamos até colocar aqui, ó. Seriam... Ó, mas o cap está ativado aqui, ó. Seriam apenas os módulos. Então, é uma pergunta que a gente faz aqui, e que a gente ainda não respondeu. E para a nossa dificuldade aqui, esse teclado aqui, ele não tem aqui. É um absurdo, nesse teclado aqui, desse notebook Samsung, ele não tem o símbolo de interrogação nele aqui. Que absurdo aqui, né? Vamos lá aqui. Então está aqui, ó, o Z, quando é equilibrado, né? O Z estrela isso daqui, ó, então você... Isso aqui o professor ensina lá em circuitos elétricos 1, tá? Então, o Z estrela é o Z triângulo sobre a rede 3. Então, o Z triângulo é 3 vezes o Z estrela para que haja uma equivalência aí. Então, esta forma é plausível porque não muda o fator de potência dos enrolamentos. Então, vamos ver aqui. Mas não muda para um sistema equilibrado, né? Agora, para um sistema desequilibrado, a gente tem que fazer uns testes aí para ver se realmente não mudaria aqui. Mas, seja como for, então, tem ainda algumas coisas para pesquisar, tá? Então, essa apostila ela não está pronta. Então, é uma pesquisa que nós estamos fazendo aqui. Então, futuramente... Então, quem está fazendo essa matéria agora, futuramente, volte no site, tentem baixar as novas atualizações, os novos PDFs. Porque nós estamos aí pensando sobre o assunto. Bom, pessoal, já são aqui 18 horas e 48 minutos. Nós temos a aula agora, às 19 horas, de IT005, Sistemas Digitais para Engenharia de Telecomunicações. Então, vamos agora tomar um café, dar uma esticada no corpo, uma respirada, né, para estarmos inteiros aí para a próxima aula. Até porque também a gente já concluiu, né, esse capítulo aqui. Então, na próxima aula... Nós vamos ver aqui exercícios aqui. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Nos encontramos na próxima aula. Até mais. Tchau.